É você cortar sem cortar gasto, né? Porque se você corta imposto sem cortar gasto, você basicamente tá fazendo dívida. É. Né? Você tá jogando pra frente. E a dívida vai ficar mais cara. Que é exatamente o que a gente vai pagar no próximo ano. Que é exatamente o que aconteceu no governo Dilma. Né? Não adianta você querer dar solução mágica. Se você não corta, por exemplo, né? Apresentei uma emenda pra reforma administrativa, que era emenda antiprivilégio, pra cortar super salário de juiz, de promotor, né? Mesmo do poder legislativo, do executivo. Mas o que mais tem mesmo é o judiciário e o Ministério Público. Pra você ter uma ideia, tem mais de 8 mil juízes que recebem mais de 100 mil reais por mês. 100 mil reais por mês do dinheiro do mais pobre. E a minha emenda era pra cortar isso. 15 bilhões de reais por ano. O governo foi contra porque era minha. E enterrou a reforma administrativa. Então, é esse tipo de gasto que a gente precisa cortar. Né? É cortar na carne. Enquanto a maior parte dos líderes mundiais cortavam o próprio salário, o Bolsonaro aumentou o próprio salário no meio da pandemia. Importante a gente lembrar isso. Ele aumentou o próprio salário no meio da pandemia. E mais do que dobrou o salário de vários dos seus ministros. Todo mundo, todo militar. E eu acho que tem mais de 7 mil militares com cargo no governo. Todo militar que acumula o cargo público no governo tem o que a gente chama de teto duplex, que é o seguinte: o teto é 39 mil reais. Só que se você é militar e acumula o cargo no governo, é 39 mil reais mais 39 mil reais. Né? Então, essa medida que ele tomou fez com que a situação piorasse para aumentar o próprio salário, para aumentar os próprios privilégios. E ele já tem a aposentadoria de militar e já tem a aposentadoria de deputado, mais o salário de presidente, mais o aumento de salário de presidente que ele deu agora. Então, é bizarra a situação que a gente vive, porque óbvio que a gente é a favor de cortar imposto, óbvio que a gente é a favor de fazer com que o combustível fique mais barato. Agora, você precisa cortar gasto para isso. E o governo não teve coragem de fazer, pelo contrário, só aumentou, só gastou mais. E agora a gente vai pagar tudo no ano que vem, com a inflação mais alta, com o juro mais alto, com a gasolina mais alta, com tudo mais caro, exatamente quando a gente viu no governo Dilma. A Dilma, quando tentou baixar o preço da energia elétrica, o que aconteceu? Ela baixou no primeiro momento, de fato, caiu o preço da energia elétrica. Depois, a gente foi obrigado a pagar uma conta o duplo do que a gente pagaria, né? O dobro do que a gente pagaria, só porque ela tomou essa medida populista. Então, justamente por isso que a gente precisa ter gente dentro do Congresso Nacional que tenha essa coragem de fazer esse embate. Né? Pra você ter uma ideia, mesmo com todo esse salário, o Ministério Público ainda estava pedindo bônus, né, de produtividade. E aí, eu fui o relator e eu barrei. Deu parecer contrário. Né? Depois, os servidores do Supremo Tribunal Federal queriam aumento. Eu fui o relator, eu votei contrário. E sempre os outros deputados falavam, pô, a gente até que é contra, porque a gente tá um pouco se lixando pro Ministério Público, pro servidor do Supremo. Só que ninguém aqui quer ser o cara que vai tomar a frente, né? Quer ser o relator, quer ser aquele cara que dá o texto final, que fala, vai aprovar ou não vai aprovar. E aí fala, mas Kim, se você der a sua cara e você for relator, aí a gente vota. Que foi isso que eu fiz. Né? Ser, basicamente, meu papel lá é ser, muitas vezes na Comissão de Finanças, é ser coveiro de projeto. De falar, isso aqui não vai passar porque você não tem fonte de financiamento. Você precisa cortar. E a gente conseguiu economizar, no meu mandato, com o relatório, 170 bilhões de reais. 170 bi, galera. 170 bi é mais do que o orçamento do Ministério da Educação e Ministério da Saúde somados. E a gente conseguiu economizar com um mandato, com um deputado. Por isso o apelo para, pelo amor de Deus, as pessoas me darem uma companhia, que é o Beraldo lá, para ter mais alguém para fazer esse enfrentamento. Porque é muito difícil encontrar gente que tenha coragem de fazer isso, que esteja disposto a fazer isso. Porque para a maior parte dos deputados, o mandato é um fim em si mesmo. Ele se elege já pensando na reeleição. Foi o que eu vi já no meu primeiro ano de mandato. O cara já... Como é que eu vou desenhar o meu gabinete para ter cabo eleitoral durante os 4 anos pedindo voto para mim para eu já me reeleger? É esse planejamento que a maior parte dos caras fazem. E é, infelizmente, esse tipo de político que a maior parte da população elege, porque não se interessa pela eleição do legislativo. Só fica pensando no executivo, só fica pensando no executivo e a gente fica nessa situação. E tem uma coisa que faz sentido. E em todo lugar é assim, eles mesmos, os próprios políticos aumentam o próprio salário. É, assim? Só que a diferença dos países desenvolvidos, que também são assim, é que o sujeito, quando ele faz uma coisa dessa no momento de crise e faz com que o salário dele esteja muito maior do que a média do salário da iniciativa privada, ele não se elege mais. Ele é execrado. Ele é execrado. Mesmo essa é uma das razões. Bom, uma coisa que a gente vê muito na política japonesa é o sujeito renunciar. Né? Porque, assim, ele não renuncia porque cometeu um crime, ele não renuncia porque... às vezes porque cometeu crime, mas é mais raro. Mas não renuncia porque senão ele vai ser preso ou ele vai perder o mandato. Ele renuncia de vergonha. Daquilo. Teve um caso, acho que é um governador de Tóquio que renunciou porque comprou com dinheiro público um quadro de 50 mil para colocar no palácio, né? Onde ele morava, que era o palácio público, né? Ele não colocou no próprio bolso.
tava dentro da legalidade, mas a população achou um abuso e ele renunciou de vergonha. Imagina no Brasil. Nossa. Um governador renunciar ao mandato porque dentro da lei ele comprou um quadro pro palácio. Pô, aqui o Sérgio Cabral... Imagina, o Sérgio Cabral... Não, o Sérgio Cabral, ele chegou no nível de roubo que... Já não é pra levar o dinheiro. Uhum. Já é assim, um esporte pra ele. Exato. É um esporte. É assim, é arte. Pro Sérgio Cabral, ele levou a corrupção pro patamar da arte. Por quê? Ele chegou a receber propina em academia de ginástica. Falou: olha, eu te dou esse benefício do poder público, você me dá umas academias. Ou seja, ele já tava pensando numa criatividade de como é que eu vou roubar de maneiras diferentes. Tipo, cara, como é que eu recebo propina em, sei lá, toneladas de hot dog? Ele já tava pensando, assim, ele já era um homem à frente do seu tempo na corrupção. Só a mala de dinheiro já não servia mais. Ele já tinha o dinheiro suficiente pra, assim, pra viver bem em qualquer país do mundo. Ele já tava roubando, assim, pela vontade mesmo de roubar e de maneiras mais criativas possíveis. É nesse nível que a gente tá na nossa política, e é vergonhoso a gente ver nos outros países, né? Claro que não com tanta força como o Japão, que tem muito essa cultura de não envergonhar a família, de não envergonhar a sociedade, etc. Mas, pô, na Europa, nos Estados Unidos, também quando o sujeito é pego, né, cometendo um crime, uhum, pô, é muito comum o sujeito renunciar. É. Sim. Não, e às vezes, assim, o cara é pego num caso de traição, traiu a mulher. É, renuncia. O cara renuncia. Não, o Boris Johnson, cara, foi visto numa festa... Não foi nem ele que deu. Foi o chefe de gabinete dele que deu a festa. Mas ele foi. Down the street? Ele foi na festa. Esse é o problema. Ele foi na festa. O que eu tinha visto é que o chefe de gabinete tinha dado festa no meio da pandemia. Mas ele foi. Na residência oficial. É. Aí ele foi. E ele foi? Ele foi. E aí, meu, acabou o prestígio do cara.